Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Solasta, galera. Vamos lá então continuar a nossa jornada e vamos lá então, pessoal. A gente tem que seguir, tá vendo o pontinho aqui do mapa? Vamos lá pra cima pra não enrolar, porque esses NPCs aqui eles não vão querer falar com a gente, né? Até, ó, tá vendo? Até a gente fazer essa missãozinha. Então, bora lá pra cima e galera, assim, antes de começar, eu gostaria de informar que o vídeo também tá sendo patrocinado, né? Então, esse aqui é o segundo vídeo. Da coleção, né? O primeiro e o segundo vídeo foram patrocinados. E continuidade, né? Possibilidade de continuidade da série e tal, vai depender então do interesse de vocês. Beleza, pessoal? Então, vamos falando aqui com a galera, ver qual é a treta deles. Clear skies, adventurers. I am Chaplain Dallan Locke. Hello. What do you do here? Hello! I represent the Church of Einar, the God of Valor and Fidelity. We provide various services for those who need them. And can pay for them? Those who seek his healing are rarely poor. Certo. Bom, eu não vou gastar agora, né? Porque a gente tá full de vida e tal. E assim, eu dei uma olhada aqui nas mecânicas, né, um pouco. Vocês comentaram aí de algumas coisas também. Eu vou até mostrar logo para vocês, né, algo que é necessário para poder soltar magia. Vou ter que fazer aqui, né, as armas que eu estou usando. Vocês vão ver por quê. Eu vou primeiro upar. Que aí upando fica mais fácil, né? A gente tem mais exemplos para mostrar. Look at the size of this council hall. So this is what they spend our taxes on. Look, is that the princess? Wait, is she leaving? Apparently so. Then who will administer the oath? Obviamente. The maid who empties her chamber pot? No. We're not as important as that. Perhaps her stable boy. You thought it would be the princess? If she rules the whole principality, who's more important? Lady Keen, the council's oath keeper, is trusted by all. Lord Caron. Yes, milady. Are these your new deputies? They are, milady. My name is Lyra Keen, oath keeper of the council. Shh! Quiet, everyone. And I will be administering your vows. Once sworn in, you will carry the authority of the council wherever you go. Your every action will reflect upon the council's reputation. Remember that. Always. Now, please, raise your right hands. Do you, each and all, solemnly swear your lives and allegiance to this council and promise to carry forth our mission to protect our alliance from any who would threaten the common good? I swear. No! Excellent. Lord Caron will enter your name into the council's register. Thank you for your service. Congratulations, deputies. Wait, that's it? What were you expecting? A parade? No, I don't know. It just feels a bit anticlimactic. Sorry to disappoint. So, the mission. As I'm sure you know, the Council maintains a number of outposts to secure the border between the Principality and the Marches. One of them is the former Imperial Fortress, Caer Lem. It's held by some 50 troops under the command of Captain Henrik. He sends us weekly status reports, or rather, he used to. We haven't heard a word from him in 3 weeks. Leave immediately for Caer Lem and find out if anyone there is still alive. If Captain Henrik or anyone else is still breathing, bring him back. The council wants a first-hand report. Vamos pegar informações. What can you tell us about this Captain Henrik? A fine officer, more than 15 years in the Principality's army. He inspires trust, loyalty, and courage. Hence the decision to post him there, facing danger. Então, vamos lá. Right, I guess that's that. It's on to KLM. É, ganhou um pouco de relação com a facção ali. Inclusive, tá falando aí de tutorial de facções. Bom, eu já tinha dado uma olhada nisso aqui. Então, basicamente, ele vai explicar que o jogo tem várias facções e elas nem sempre, né, vão estar alinhadas. Então, muitas vezes, você vai ter que fazer uma escolha entre uma e outra. E aí, você pode ficar amigo de um, né, e subir a relação e tal. Elas podem te dar preços melhores e serviços melhores e magias melhores também, né, se você subir a relação.
Serviço? O que ele faz mesmo? Aparentemente, poções de cura tem... Peraí, capa com símbolo sagrado. É um foco arcano. Armadura de couro. Quer dizer que eu preciso equipar isso? Presilha. Também é um foco arcano. Só que pode ser importante, pessoal. Ó, tá vendo? Eu não tenho capas. Vou comprar esse negócio. E você também vai comprar uma. Vamos lá, compra uma. Ir. Ah, eu tenho que ir um por um, né? Tá, você e você. Cada um tem o seu dinheiro? Não, né? Não. Beleza, compra esses negócios aí. A gente poderia usar as presilhas e tal. Mas, por enquanto, vamos usar as capas. Coroa. Tá, vai. Vou ficar com a capa por enquanto. É que eu acho que eu vou encontrar em algum momento algumas capas e eu vou querer usar aquele slot. Mas, enfim. Foco arcano, pessoal. O que é foco arcano? Foco arcano é basicamente um item que você usa pra soltar umas magias. Pelo que eu entendi, é isso. Vamos lá upar, que eu vou mostrar algumas das magias a mais aí também pra vocês. Onde é que tava o negócio? Acho que é aqui. Certo? A gente vai dar uma viagem rápida. Olha lá o personagem. Passa lá rapidão. E aí a gente vai então falar com o mestre aqui de serviço. Hello, adventurers. Hello. What can I offer you? Your beer is terrible, and that's being polite about it. What? I've never had any complaints about the beer before. Maybe your palate is not refined enough. Certo. Bom, que eu preciso de um quarto? Sure. Just walk up to the suite and settle in. A suite? Well, it's more like a large bedroom, really. But you know, this is the capital city. Beleza, aí a gente vai fazer um descanso longo, né? Basicamente passar a noite ali. E passando a noite a gente pode então upar os personagens, né? Então a gente recupera a vida de todo mundo. A gente vai dar uma upada. Então, ó, ganhei 8 pontos de vida. Magia de feiticeiro, espaço de magia 1. Uma magia para selecionar, beleza? Resultado, tá, ponto de feitiçaria. Trata-se de uma reserva de poder interno para alterar magias. 1 ponto de por nível. Restaura-se após um descanso longo, com juração flexível. Essa ação permite converter espaço de magia em pontos de feitiçaria e vice-versa. Beleza. Níveis superiores, nível 3 vai ter muita magia, enfim, novas coisas ali. Por enquanto ainda não sei muito bem como usar esses negócios, né, de vez em quando. Então, esquecer magia eu poderia esquecer. Lembrando que o mago, né, o feiticeiro, ele aprende naturalmente. Então, assim, a vantagem é que, bom, naturalmente ele vai aprender um monte de magia. A desvantagem é que ele não vai poder, por exemplo, pegar, né, entrar numa biblioteca arcana e aprender todas como um mago comum, né, faria, né, o feiticeiro. Bom, enfim, eu não vou esquecer nenhuma magia. E magias da classe, seleciona para aprendê-la. O que eu gostaria? Talvez... Onda trovejante, imita uma onda de energia que causa dano e empurra criaturas. Eu lembro que eu já usei isso aqui em algum lugar. E era da hora. Aprender idiomas, isso aqui pode ser útil. Né? Você vê uns lagartos, alguma coisa assim, né? Falando os bagulhos aí. Vamos pegar uma de não de combate, dessa vez. Saltar. E aí você vem aqui, você vai upar aqui, ganhou 7 pontos, ação astuta. Beleza. Você então vai subir também. Maguinha comum, né? Especialização aqui dos tipos de magia. Eu dei uma olhada nas especializações, pessoal. Basicamente, pelo que eu entendi, canista de choque. Essa aqui é mais militar, digamos assim, mas o meu personagem tecnicamente era pra ser, né, o voadeiro, então... Tem o mestre historiador, que aparentemente ganha bônus aqui de arcanismo, história e investigação. Então, talvez haja como um detetive, alguma coisa do tipo. Né? Uma mente aguçada. E o mago verde é interessante, porque ele ganha uma proficiência de armadura leve. Então, poderia equipar, talvez, armaduras de couro e tal. Proficiência com arco curto também. Estilo de combate, arquearia. Certo? E aí ganha explorador natural e tal. E mais mão de magia, como se fosse um druida, né? Parece. Então, você fala com animais, praga de insetos e um monte de coisa. Tá vendo? Magia verde que vai liberar. Realmente, né? Acho que são as magias de druida. Ferraria e tal. Então, assim, é interessante. Como não tem arco... É verdade, eu tava pensando em botar isso aqui pros testes. Mas eu vou upar esses testes também, sabe? Eu vou pegar esse negócio. Se ele é bom ou não, faço nem ideia. Vamos aprender a magia da floresta aí, a magia verde. E aparentemente a gente vai aprender duas magias de classe. Vocês veem aí que apareceram mais algumas magias que eu não tinha acesso, né? Por exemplo, marca do caçador... Cause dano adicional ao inimigo e detecte-o com facilidade. Interessante, né? Eu marco o cara e dou uns tiros doido. Fruta nutritiva. Cria 10 frutas silvestres imbuídas de magia.
Comer uma fruta silvestre ressuscitará um ponto de vida e alimento. Se eu não me engano com isso aqui, eu nunca mais vou ter problemas de descanso, pessoal. A gente pode literalmente criar comida para descansar em qualquer lugar. Detectar veneno. Vamos pegar esse negócio. E me parece ser muito bom. Detectar veneno e doenças. Sempre sente a presença de localização de criaturas peçonhentas e doenças em 6 espaços. Interessante. Identificar. Também pode ser interessante. Passo longo. Aumenta os 2 espaços por turno de velocidade do aliado. Tá, eu ia pegar o da queda suave. Mas eu acho que eu já tenho. Enfim, vamos lá então pegar esse negócio de identificar, né? Pode ser útil, não sei. Terminar e é isso. Beleza? Preparar as magias. O que, que eu vou utilizar? Sim, já tem a queda suave. Então qual que é o combinho que eu quero fazer? Vamos supor que eu tô explorando, tem um grande desfiladeiro, alguma coisa, é muito alto. O meu personagem dá um pulo mais longo, né? Pra alguém. E essa outra personagem aqui vai fazer a queda suave. Então ele pode pular de um lugar muito alto sem se esborrachar, né? E chegar em lugares novos. Exploração, né? Estamos pensando aí na exploração. Identificar eu só vou ativar quando eu realmente precisar. Detectar magia. Também vou ativar quando precisar. Acho que tá bom assim. Beleza. E vamos fechar. Ok? Personagem. Pular ou um aumento de nível? Peraí. Não. Agora que eu vi. Tadinha da guerreira. Quase que eu deixo ela pro lado. Tenho 9 pontos de vida. Surto de ação. Beleza. Agora sim. O jogo ainda bem que ele deu um pop-up, né? Porque se depender da minha atenção, às vezes eu faço essas cacas aí, né? Quem nunca? Quem nunca? Bom, vamos lá então, pessoal. O que eu queria falar dos negócios de focos arcanos e tal? Então, isso aqui inclusive vai ficar, né? Vai ser uma informação muito útil também, né? Para aqueles... Opa! Para aqueles que são... Que conhecem, né, o D&D mais das antigas, assim como eu, e fica perdidaço nesses esquemas. Então, vamos lá. Vamos supor que eu tô com essas armas aqui. Eu vou soltar uma magia. Tô no combate, né? Vamos lá. E aí? Posso soltar uma magia nenhuma. Só posso fazer luz. Ali! Né, por exemplo, fazer uma luz. Aparentemente eu preciso gastar alguma coisa pela luz, né? Fonte de luz, magia. Por tempo limitado. Ah, tá. Eu ilumino um objeto. Fonte de luz. Bizonho. Pera aí. A minha crossbow é... minha crossbow é fonte de luz agora. Tá bom, tá bom. Entendi. Bom, enfim, o que eu queria mostrar então pra vocês é isso. Eu não consigo soltar magia. Qual que é o problema? Se vocês forem ver, agora ele tá deixando, né, que eu tô com a fonte de luz. Agora, aparentemente com arma de 2 mãos ele funciona, porque uma pode ficar vaga. Mas o principal é isso aqui. Então, ó, tá vendo? Ele fala, nenhuma mão está livre para realizar os componentes mágicos. Então quando você vai fazer uma magia, você tem que fazer uns jutsus igual o Naruto. Você tem que falar, provavelmente, pra algumas magias também. Então se ele soltar algum negócio de deixar mudo e tal, você não vai conseguir fazer. Provavelmente, imagino eu. E você também, às vezes, né, precisa da mão livre. Fala. Precisa de um foco arcano também pra você realizar. Então, por exemplo, aqui, ó. Nenhuma mão livre. Nenhuma mão livre. Você vai lá. Beleza, agora tem a mão livre. E esse aqui, por que que não vai? Requer um foco arcano ou porta componentes. Então, por exemplo, se eu quiser... eu vou usar esse Bregenites. Provavelmente não. Tira isso aqui. Vamos deixar assim. Então, esse layout aqui, por exemplo, ele tá com uma mão livre... E um foco arcano. Agora eu posso basicamente soltar todas as magias. Tá vendo? Então é mais ou menos essa pegada aí. Por isso que eu queria comprar, né, aquelas capas que aparentemente, né, eu não sabia que elas podiam ser consideradas focos arcanos. Ah, não tem, infelizmente, a skinzinha, né? Deixa eu ver assim também, não? Não. Então elas contam, né, aparentemente, como foco arcano. Porque assim eu não fico indefeso. Que aí eu vou ter que ficar com a mão, né, livre e tal. Vamos ver então se eu consigo fazer... Ah, eu preciso da mão livre, né? Tá, faz o seguinte, se eu tirar esse bagulho Bregnites e fazer isso aqui. Vamos ver se dá. Tá. Então, tecnicamente, eu tô com foco arcano, que é a capinha, mais a mão livre, que é a esquerda. E ainda assim, eu tenho uma adaga. Se eu precisar dar tiro também, eu tenho a crossbow ali. Tá tudo certo, deu certo. Vamos pegar um outro exemplo aqui, vocês também, né? Então, ó, ela tem um bastão na mão. Só que esse staff aqui, ele não é um foco arcano também. E aí, você não poderia soltar mão de magia. Só que, agora que a gente, né, fez aquele negócio, então, realmente, eu posso... soltar as magias, certo? Bom, vamos lá então comprar os alimentos para nossa viagem, certo? Então parte da missão aqui, ó, conselho dos legados. Vamos lá para cima. E aí a gente vai lá comprar, né, os alimentos. Alimentos, pelo que eu li, pode estar errada essa informação. Quando você vai fazer um descanso, você tem que ter, né, um alimento ali para botar na fogueira, o pessoal comer e tal. Então é para isso que a gente vai comprar. Basicamente um tutorial ainda, né? Para se preparar para a viagem. Logo, logo a gente vai ver então o sistema de viagem também. Então... primeira coisa que a gente vai fazer, lojinha, tem 39, não tem muita coisa, tem bastante tranqueira, né, pra comprar. Que isso aqui é uma armadura de placas, interessante.
Muito caro, 1.500, né? Bem caro. E tem que ser... Ó, nem todo mundo pode equipar ela. Eu acho que você poderia. Cota de malha, armadura pesada. CA definida em 16. Essa aqui, CA definida em 18. Bom, infelizmente, né? A gente não vai poder usar. Vamos lá. Nosso objetivo aqui, então, é comprar as rações, né? Então, algibeira de ração. A gente vai colocar, então, 2 aqui. Concluir. Vamos comprar, sei lá, uns 2 aqui. A gente vai dividir o peso também, tá vendo, pessoal? Cada um vai carregar um pouco. Certo? Eu acho que não vou comprar mais, né? Porque a gente pode fazer brotar do chão. E GG. Inclusive, falando em brotar do chão, vamos lá, então. Ritual. Conjura uma magia como ritual. Leva 10 minutos. Não gasta espaço de magia. Sério? Edificar. Detectar magia. Mas não são todas que você pode fazer. Interessante, interessante. Vamos lá então soltar uma magia conjurar normal. Eu quero fazer esse bagulho X. Ei! E ela fez as frutinhas, deixa eu ver como que ficou. Tá vendo? 10 frutinhas. Fruta nutritiva, consumível. Funções do item, comer um de cura, alimentar alguém, um de cura também. Interessante. Padrão mágico, cura, alimento, perecível. Então uma hora pode ser que estrague. Mais importante, né, que a gente pode fazer as frutinhas e aí pode dormir, né, de grátis, sem ter que ficar gastando tanto, tanto, tanto aí. Comprando ração e, né, às vezes eu nem posso me, né, descansar porque acabou a comida. Isso aqui é horrível. So famous already. I love it. You were in there too. Are you a member of the council? I'm Annie Bagmorda, quartermaster of the Scavengers Guild. We don't have a seat in there, but they all know exploring the Badlands without us would be a bad idea. That's why you should stop by our headquarters downtown. You'll need our services, I'm sure. Is that compulsory? No, but you'll find our services useful. Everyone does. Did Lord Karan not tell you? No. He pretty much stuck to giving orders. Oh, right. Anyway, we offer plenty of help and advice to beginners like you. We are grown-ups, you know. Well, at least, most of us are. Of course you are. É, piada não colou que a gente tem anão, né? Well, good luck. Good luck. Vamos lá então, pessoal. Personagem importante. I never knew if they were legit or not. They're tough, these scavengers. Fearless. Inviting beggars to the council? How peculiar. So what do you think? Should we check out their headquarters? It's not far, but... I've had enough talking. Let's go kill some monsters. É isso aí. If there's business to be done, we can't afford not to. Business, também concordo. Sem enrolação, eu concordo. E business também... Eu também concordo. Galera, vamos lá então fazer aqui a conversa, porque, né? Eu acho, não sei se precisa falar, mas o que é importante é. Ah, you came. You piqued our curiosity. So, what exactly do you have to offer? You don't know. Tchau. What kind of help do you offer to people like us? Simple. Now, people like you typically carry out missions for the council. In the marches, even in the Badlands. Sometimes far away, like Captain Merrin. Who's Captain Merrin? You really must be new. She's one of yours. Senior deputy of the council. Anyway, you trek out to some old ruin in the Badlands, kill a bunch of orcs. Well, you're still a bit green, so let's say goblins. Ow! You're hurting our feelings. Orcs will hurt much more than your feelings, believe me. And stop interrupting, it's rude. So let's say you find yourself with a whole load of rusty swords, leather armor, shields, too much for you to lug back here. Oh, so we're puny as well as green. Thank you so much. So instead, you brave heroes just clear the place of monsters and draw us a nice clean map. Then we take our carts and pick up every piece of junk. We bring it back, we sell it, and we split the profits with you. We move the stuff, you go off to kill more bad things. Everybody wins. For a percentage, of course. What? You could never carry it all anyway. Not in your little backpacks. Tá. Well, só isso. I guess that's it for us. Fine. Feel free to visit us anytime. Or drop into any scavenger camp. Are there others? Anywhere we can settle. Opa, relações, boa, simpatia. Tell him we're still interested.
In what? In getting our people to Kaer Lem. The outpost is perfect for us. Close to the Badlands, with plenty of space for our camp. Right. We'll tell him if we find him. That would be appreciated. The more you do for us, the more we do for you. Oh, so this business relationship can get better. And I hope it will, friend. I guess we'll see you around then. Sure. Good luck out there. And don't forget, in the Badlands, always keep your eyes open. Certo. Então, pessoal, vamos lá preparar já pra fazer a viagem, né? Porque senão a gente vai ficar aqui pra sempre e o tempo tá acabando. Lembrando, pessoal, os vídeos são patrocinados. Eu tenho um tempo correto que eu deveria fazer os vídeos, né? Por isso que eu tô tentando rushar. Inclusive, tentei, né, um pouco mais rápido no vídeo anterior. Mesmo assim, não consegui fazer em menos de 40 minutos, né? Porque eu não queria parar no meio do segundo ou terceiro tutorial só por causa do tempo, né? Eu quis mostrar pelo menos a parte inicial completa aí pra vocês, certo? Então, se a gente ficar enrolando muito conversando com a galera, a gente não vai conseguir, infelizmente, né, nem mostrar o missão da loja do mago, né? Bom, whatever, depois a gente vê isso aí. Ele não fala nada, eu já vi. Bora lá, pessoal. Então, vou mostrar aqui rapidão como que funciona. A gente vai programar uma viagem. Ela vai durar 3 dias, ela vai precisar de 2 descansos longos, né, pra gente chegar. Ou a gente pode aumentar, né, a distância, a velocidade, e vai ter que fazer apenas 1 descanso, tá vendo? Então vamos lá, por exemplo, fazer isso aqui. E, certo, rota tal, entendi. Aí o que acontece? A gente vai tendo fadiga, né, vai cansando e tal. E aí, pelo que eu entendi, você pode aproveitar esse tempo de viagem pra ir criando alguma coisa, por exemplo. Eu peguei esse negócio só de zoas, né, mas enfim. Por exemplo, se você quiser fazer, né, venenos, tendo aqui os materiais corretos, você pode ir tentando fazendo, tá vendo? E aí, sucesso necessário. São 16 sucessos. Então, a criação desse item requer, no mínimo, 16 horas. Imagino que a cada hora, você faz um teste de habilidade. E aí, você vai enchendo aí. Quando terminar o número de sucesso desejado, você cria o item. Flechas também, tá vendo? 4 horas e tal. Você poderia ir fazendo, né? Kit de herbalismo e mais outras coisas ali. Interessante sistema, né? Mas, no caso, aqui a gente não tem muito pra fazer. Vamos apenas retornar, continuar a nossa viagem. Até, né? Ó, tá vendo eles também, ó. O grupo não encontrou ingredientes úteis, não alimentos. Começa a jogar dados. Neale começou a discussão sobre divindades e religiões. Interessante. E agora nós fomos atacados aqui por bandidos. Fomos surpreendidos, infelizmente, neste primeiro combate. A questão de surpresa também, né? No teste de habilidade. Se eu não me engano, no começo do jogo, né? Quando os personagens são nubinhos, é muito comum você ser surpreendido, infelizmente. Né? A gente vai fazer a iniciativa e tal, pra ver quem roda primeiro, quem joga depois. E aí o que vai acontecer é que, como nós fomos surpreendidos, nós perdemos o primeiro turno. Então o inimigo vai começar ali, ó, tá vendo os bandidos? E aí eles vão gastar esse turno aqui pra correr pra minha cabeça, ó, tá vendo? Surpresa, perdi o turno. Então eles vão chegar o mais rápido possível pra tentar, né, acabar com a gente, certo? Eu já fiz, na verdade, esse primeiro vídeo, eu tava gravando e tal, mas eu comecei a ficar muito perdido, eu cheguei nessa batalha. Assim, a gente ganhou de boa, mas eu não pude usar minhas magias porque eu tava sem o foco arcano e aquela coisa toda, né? Agora eu resolvi refazer pra fazer um pouco melhor e mostrar pra vocês sem estar perdido e poder explicar também, né, um pouco melhor para os jogadores. Vocês até recomendaram, né, de eu ir parar e ler, né, as regras e tal, D&D, quinta edição direito e tal. Mas, cara, é muita coisa, infelizmente não rola tempo, a gente vai ter que aprender meio que na marra, né? Vamos lá então, pessoal, a primeira coisa que a gente pode fazer, eu vou basicamente, deixa eu ver, conjurar, opa, não, esse aqui, ó, conjurar as magias. Vamos lá, a gente pegou mãos flamejantes, dá pra atacar nos... Ah, mano, se lascou. Se lascou, meu amigo, se lascou. Não pegou nada não, né? Não. Falha, falha, tomaram, né, uns daninhos aqui. É, não foi tão forte assim, pra falar a verdade. Eu vou fazer o seguinte, eu vou sair da frente. Certo? E aí, 5D inicia, indica o número de espaços que uma criatura pode percorrer. Tá, esse aqui é o meu movimento. Interessante. Conjurar. Isso aqui é conjurar. Escolha uma magia pra conjurar. Aparentemente não tem nenhuma das especiais élficas e magos, né? Bom, enfim, vamos lá pra frente. O maluco tá vindo com tudo. Putz, ele não vai deixar eu andar. Eu acho que dá ainda. Acho que dá. Pera aí. Posso vir aqui? Aí eu vou conjurar minha magia de novo. Lembrando, eu sou descendente de dragão vermelho. Então vamos ver, né, se, como que vai ficar o dano. Se eu não me engano, eu aplico meu bônus de carisma. Não disse, ah, não, de carisma na minha magia. Então provavelmente o dano vai ser bem maior. Vamos ver. Que ela é de fogo também. Dragão de ouro, né? Isso.
Sucesso, morte. 16. Uau. Um pouco mais forte. Poderia fazer um negócio aqui de converter. Ainda não sei exatamente como funciona esse esquema, né? Eu basicamente converto magia nessas bolinhas aqui. Mas, enfim. Só isso. Cancela. Eu já andei. Se eu sair daqui, ó, tá vendo? Ele se colocou numa posição pra tentar bloquear os dois, pra ninguém sair correndo. Quem sair correndo leva uma espadada na cabeça. Então não vai rolar. A gente vai ter que tirar aquele cara de lá. Ó, estão querendo me cercar também. Então, Iris Guariris. Eu poderia tentar chegar nas costas dele e focar pra matar aquele maluco. Poderia tentar. Tô com medo desse espadão na cabeça, na real. Criatura desconhecida. Alt, fala classe, alguma coisa? A gente não sabe nada. Certo, fazer o seguinte. Se eu sair aqui, ó, faz o seguinte. A gente pode andar, usa essa habilidade especial de desengajar, certo? Prosseguir. Desengajou. Agora eu, como rogue, posso, né, passar ali pro lado. E... Nossa! Morte. Creu. E aí a gente pôde sair de lá de perto do carinha, né? Eu ia ficar aqui só pra não atrapalhar o movimento, né? Caso a guerreira quisesse entrar nos dois pra finalizar. Mas aparentemente a guerreira não vai precisar entrar nos dois porque um já morreu. Então... Não sei se tem diferença eu atacar pela frente ou não, né? Vamos tentar aqui por trás. Você vem aqui e dá uma espadada, uma machadada, na verdade. Errou! Tenta de novo. Beleza, então. Vamos lá. Surto de ação. Poder de guerreiro. Então, tente de novo. Ou a gente pode também empurrar. Tentar jogar o maluco no chão. Será que rola? Já que eu não vou matar. Aí, deu. Beleza. Aí eu acho que ele vai perder uma ação, né, pra se levantar. Vamos ver o que a gente pode soltar. Esconder-se. Ao realizar essa ação, você faz um teste de destreza. Peraí, eu peguei um negócio aqui de destreza. Você era boa de destreza? Que mal lhe pergunte, Niala. E a gente vai ter que ver, né? Deixa eu ver. Inventário, ela mostra. Destreza. Ah, ela tá ok. Inteligência principal. Tá boa, tá boa, tá boa. E vai funcionar esse negócio. Mas enfim. Eu quero conjurar mísseis mágicos na cabeça dela. Espero que não dê friendly fire. 2, 3. Tum, tum, tum. Deu um daninho legal. E é isso. E aí eu posso finalizar, né? O carinha aqui no chão. Não é ela, não. É ele, né? Vamos lá. Você tá quase sem coisa. Lembrando, magia de fogo é pouco dano. Mas... eu quero ver se vai dar muito dano porque é fogo. Ah, deve ter dado, né? Pra lá. Se pá, até deu, né? Só que a gente nunca vai saber. Valeu. Vai lá. Ting-ring-ring-ring-ring. Au. Lembrando, pessoal, isso aqui aconteceu no acampamento, né? Quando a gente ia acampar pra dormir. Logo depois da gente terminar esse negócio aqui, então eles, né, vão ter o acampamento e a gente vai recuperar completamente. Então você pode gastar tudo nesses combates. Mano do céu! Criatura ataca rapieira. 3-9, errou. Mano do céu. Só posso sair correndo. É, deixa quieto aí. Terra. Vai lá, guerreira. Mostra como é que faz. Aleluia! Certo? E aí, terminando isso aqui, a gente vai fazer, né, um descanso longo. Sobrevivência. Falhou alguma coisa. Eu não sei exatamente o que foi feito. Talvez, né, a gente não tenha visto nada. Vamos lá, então. A gente vai pegar algumas coisas. Armadura de couro. Você carrega mais, né? 200 ali. Olha como é o carinha. O meu não é frango, né? O wife é mais frango que eu. Tem aqui pergaminho do silêncio. Vamos deixar os pergaminhos com você. Pode ser? Dinheiro na minha mão, óbvio. Vou pegar aqui as marmitex da galera. E pegar umas armaduras. Espada larga. Pera aí. Deixa as armas aí. Aí você consegue carregar tudo, né, guerreira? Então carrega aí. Beleza. Então basicamente era isso. E agora a gente pode fazer então, né, o acampamento. E beleza. Continuar acampando. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai recuperar tudo como, né, se tivesse passado a noite. E eu acho que... Aí, ó. Recuperou toda a fadiga. Boa. Tutorial interromper a viagem. Já vimos isso aqui no começo. Chegou. Eu acho que antes... Discussão política
calorada sobre o principado. Void começa a jogar dardos. Conjura magia, fruta nutritiva e fornece... Nossa, sério? Automaticamente tá fazendo as magias aí? Enfim, né? Aparentemente, antes de entrar no negócio, personagens aí resolveram dar um descanso e entrar mais preparados. Galera, eu vou ficando então por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. A princípio, esses aqui foram os dois vídeos patrocinados que eu fiz pela campanha do jogo, né? Dos desenvolvedores e tal. E... existe a possibilidade de uma série, né, dependendo aí do interesse da galera. Vou ficar de olho como vai ser o acompanhamento, a questão de cliques e tal. We're almost there. It's just up the hill. It's a little too quiet, don't you think? Sim, quiet. Já viu que vai ter tranqueira aqui no começo. Então nem vou andar, nem nada. Enfim, né? Possibilidade de série existe, depende aí do interesse da galera. Se você tá vendo esse vídeo muitos, né, talvez até anos depois dele sair, se você tiver na dúvida se rolou série ou não, sempre entra na playlist. Playlist tá aí na descrição, né, um dos primeiros links, normalmente o primeiro, a menos que o vídeo seja patrocinado, justamente. Enfim, então, ficando por aqui. E até a próxima, pessoal. Falou! Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição, por enquanto é só. Valeu e falou!